É, galera, o que que eu falo para vocês? Ah, mas eu dou aquele banho e fica top o carro, né? Será que fica top mesmo, galera, aquele banho de porco que esse monte de Zé Ruela dão nos carros aí? Vamos ver aqui. Por que que acontece, galera? Os caras fazem assim, ó. Aí posta o vídeo assim, ó. Ah, pintei inteiro, tal, e o carro ficou top. Aí eles fazem assim. Só que eu gosto de mostrar de perto. Onde o porco matou o arremate aqui, ó. Aí você acha isso bonito? Aí, ó. O Zé Ruela é tão Zé Ruela. Esse adesivo aqui tem que tirar. Tem que tirar as pestanas do vidro aqui, ó. Tirar tudo. Onde o Zé Ruela matou. Ó, tem até verniz escorrendo aqui, ó. Onde o Zé Ruela matou aqui em cima, ó. Só que eles mostram assim pra vocês, ó. Aí vocês também são um monte de tonto, né? Que fica aí babando o ovo desse monte de Zé Ruela. Aí só que aí quando a gente chega de perto, tá assim, ó. Galera, isso aqui teria que tirar esse filme aqui, pintar e depois trocar o filme. Isso aqui também tá errado, ó. Aí, ó. Aí vocês ficam babando o ovo dos caras aí que faz pintura. É, pinto geral. O cara nem a calha não tirou, pô. Ó. O cara empapelou a calha. É tão porco que o cara empapelou uma calha. Sem contar aqui, ó. Né? Aí, ó. Dá uma olhada. Aí vocês acham, vocês ficam pagando pau pra esses monte de Zé Ruela que posta esses vídeos aí. Eu mostro de perto, galera, para que vocês vejam mesmo. E eu acho bom para quem procura o barato se lascar também. Dá uma olhada aqui, ó. Olha a emenda matada aqui, ó. Aqui, ó. Aqui por dentro não veio tinta aqui, ó. Foi matado aqui, ó. Tá vendo? Ó, aqui dentro do porta-malas. Aqui fora tá bonito. Aí você vê que ai, aí o não vou falar palavrão não. Né? Aí o coitadinho fala: "Pintei o carro inteiro, tá top". Aí você entra por aqui por dentro, ó. Não desmontou para pintar. Esse é aquele banho, galera, que vocês têm que meter marcha desses banhos. Aí, ó. Tá aqui, ó. Ao vivo para vocês verem aí, ó. Tá vendo, ó? Aqui, ó. Daqui pra cá tá pintado. Só que o Zé Ruela fez aquele empapelamento falso, a parte de dentro não pinta, fica horrível. E detalhe, dá uma olhada aqui por dentro aqui, ó. Isso, galera, a gente tem que tirar essa tampa fora pra fazer. Dá pra fazer, ó, como é que tá aqui, ó. Dá uma olhada. Aí vocês acham isso bonito, né? Dá uma olhada aqui, ó. Né? O cara é tão Zé Ruela, galera, que pintou o para-choque no lugar. Pintou até o para... pintou até o parafuso de preto, meu. Ai, meu Deus do céu, viu? Mas eu tô falando mais uma vez. Dá uma olhada aqui por dentro aqui, ó. Não foi pintado aqui, ó. Tá até com resto de funilaria aqui, ó. Ó. Aí vocês ficam aí babando o ovo dos caras. É, mas eu... Cara, galera, eu não sei quanto esse cara pintou, cobrou pra pintar esse carro. Mas diz ele que pintou geral. Né? Aí vamos aqui, ó. Aí você vê aqui, é, tá bonito, tá nada, galera. Aqui, ó. Tudo, olha aqui por dentro aqui, ó, faltando tinta. Tá? Com resto cheio de, ah, Deus que me livre. Ó, galera, o cara tão porco que empapelou uma calha. Pô, tem que desmontar uma calha para pintar. Tudo resto cheio de resto de tinta aqui, ó, dá uma olhada aí, ó. Ó que porco. Cara, eu falo, mas eu mostro, tá? Eu falo, mas eu mostro. Vamos abrir aqui, ó, essa porta aqui, vamos ver aqui, ó. Aqui fora pintou e aqui dentro o empapelamento falso que o porco faz, ó. Ah, mas eu vou dar um banhinho por 5 conto, 7 conto. Essa bosta aqui, ó. Vocês veem? Aqui, ó. Essa bosta aqui. Só que os montes de Zé Ruela mostra assim, ó. Ah, eu pintei geral. Ficou top. Aí a gente vem de pertinho. Parece o Kinder Ovo. Aí, ó.
Entendeu? Não existe bom e barato, galera. Lembrando que nem Deus agradou a todos. Não vou ser eu também que vou agradar. De repente eu posso fazer um trabalho também que não fique do agrado do cliente, né, galera? Mas isso aqui não, pô. Isso aqui é coisa de Zé Ruela, de funileiro lazarento. Como eu sempre chamo mesmo. Quem fez esse serviço aqui é um porco, pô. Um lazarento porco, lazarento que enganou o cliente. E mais besta também é o cliente, que cai na onda de fazer. Dá uma olhada aqui, ó. Olha o empapelamento. Empapelar uma calha, um negócio desse aqui. Galera, isso daqui, ó, é um filme plástico que você arranca, faz a pintura. Se o cliente quiser que fique lisinho isso aqui, da cor do carro, beleza. Se não, coloca de novo. Compre e coloca. Faz o lazarento do cliente comprar e colocar. Dá uma olhada aqui, ó. Não tirou nem a borracha daqui, ó, da pingadeira para fazer o trabalho. E fica esse serviço de porco. Olha aqui, ó, galera, o capô. Ó, as entradas do capô. Aqui, ó. Não pinta por baixo, ó. As entradas de paralama. Dá uma olhada aqui nas entradas de paralama. Aqui por dentro uma bosta, um serviço de porco. Lazarento, desgraçado. Ah, mas tá bonito por fora. É, ele pintou meu carro inteiro. Que nem os montes de Zé Ruela mostra assim, ó. Tá aqui a pintura geral de tal carro. Manda esse monte de Zé Ruela, galera, mostrar assim, ó. Vem e mostra aqui por dentro, aqui, ó. Agora dá uma olhada aqui por dentro, aqui, ó. Não desmonta para fazer o trabalho, fica essa bosta. Não desmonta, galera, para fazer o trabalho, fica essa bosta. Tem que desmontar tudo. Galera, aqui tem mais coisas aqui que infelizmente eu não posso mostrar, porque vai mostrar coisas aí, aí vão saber de onde é que foi feito o carro, aí vai me dar problema, aí vão vir me encher o saco, e eu não sou de muita conversinha, né? Eu, pra mim, a conversa comigo é curtinha, galera. Vem me encher o saco, eu já... A ideia comigo é curtinha. Mas dá uma olhada aqui, ó. Esses empapelamentos nunca fica bom. Ó, tá vendo, ó? Ele fica bom assim, ó. Você vendo assim, ai! Aí o Zé Ruela, eu pintei o carro inteiro, tá top. Aí a gente chega de pertinho, a marca aqui do empapelamento, ó, que o Zé Ruela fez. Puta merda, tirar uma calha tão facinho de tirar, galera. Essa borracha daqui é tão facinho de tirar, ó. O cara empapela isso daqui, ó. Tem a marca, tá vendo a marca de tinta aqui, ó. É tão facinho de tirar, mas o Zé Ruela não tira porque ele cobra tão barato pelo trabalho dele. Ó, tá empapelado, ó. Ele cobra tão barato pelo trabalho dele que ele não consegue fazer um trampo de qualidade. Aí depois vem me criticar, mas esse RA fala demais. Galera, eu não gosto de trabalho porco, não curto trabalho porco, eu falo mesmo. Doa quem doer, esse monte de Zé Ruela, um monte de funileiro porco que faz um serviço desse daqui, ó. É tudo porco. E ó, não gostou bem, não gostou amém, não posso fazer nada não. Um monte de passador de massa dos infernos aí. Galera, é o seguinte, gosta de mim, do meu conteúdo, o pai tá aqui, ó. Tá bom, só me seguir, tá bom? Quer um trampo da hora, um trampo perfeito? Me segue aí, tá bom, galera? Ó, dá uma olhada, galera. Pelo amor de Deus, dá uma olhada nisso daqui, ó. Galera, essa peça aqui, ó, ela é colada, mas o Zé Ruela empapelou. Olha, dá uma olhada aqui, ó. Eles mostram assim, ó. Mas eu pintei inteiro, o carro inteiro, top, tá top. Tá top? Tá top? Tá top? Tá top? Serviço de Zé Ruela. Mas eu também não... Ai, galera, é embaçado. Pior que eu sei quem fez o serviço. Galera, dá uma olhada aqui por dentro, aqui, ó. Olha lá, ó. Tá vendo, ó? Nem Deus agradou todo mundo. Eu também não vou conseguir agradar, mas uma bosta dessa daqui eu não faço não, galera. E se o cara falar, ó, tal pessoa tem 3 mil reais mais barato que o seu, eu vou falar, pode fazer lá, porque o serviço porco desse eu não faço não, tá bom? E mais uma vez mostrando, o Zé Ruela mostra, pintei o carro inteiro, ó que beleza. Aí manda ele mostrar assim, ó. Aí vocês vão ver, ó, o serviço de porco. Tá bom, galera? Gosta do meu conteúdo, me segue aí, galera. E vamos que vamos.